nights on repeat. I would break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me. You turned me upside down and then you made my bed. Bom dia, meus amores, gente. Fala, meu povo lindo, meu povo cheiroso. Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vai ser um vlog do meu dia de dona de casa, que na verdade no vlog passado eu falei pra vocês que eu ia gravar o dia de hoje, só que acabou, gente, não dando tempo, porque o vlog passado ficou muito grande. O que esse garotinho tá passando aqui atrás do meu vlog, meu irmão? Gente, vocês viram esse começo, essa intro que ela abriu a cortina? Parou! Pare, amor! Já tava aberta, tá? Gente, só pra vocês terem, ela fechou e foi abrir de novo. É tudo por um take, gente. Eu quero gravar um take bonitinho pra vocês, mas esse meu marido não ajuda, entendeu? A gente tá indo agora no mercado, gente, porque a gente vai fazer algumas compras hoje das nossas encomendas dos ovos. E eu vou explicar um pouquinho mais como que tá sendo essa fase de encomenda dos ovos. Se você é novo por aqui ou se você não viu os últimos vídeos, a gente tá vendendo ovos da Páscoa. Então, assim, a gente tá tendo essa experiência, né? Pra gente ver quantos que a gente vai faturar, quantos que vai dar de lucro pra gente. A gente tá conseguindo alguns clientes e eu vou mostrar nesse vídeo como que a gente tá conseguindo alguns clientes. Já vendemos também alguns ovos, foram bem legais também. Então vou atualizar vocês, assim, dessa fase da nossa vida, como que tá sendo. Enfim, estamos indo agora lá no mercado. Então, gente, a gente tá indo lá no mercado comprar agora algumas coisinhas pros ovos da Páscoa mesmo, sabe? Vamos comprar leite condensado, que precisa comprar também Nutella, né, amor? Nutella, só que eu não sei se Nutella a gente vai achar agora, gente, porque no atacadão, pelo menos esse daqui que a gente vai, nunca tem Nutella. Nunca tem mesmo. Então, acho que a gente vai comprar algumas coisas lá, só que não sei se a gente vai achar tudo que a gente precisa, né? Mas, enfim, também daí depois eu vou voltar, vou fazer algumas encomendas. À tarde tem culto das mulheres, à noite tem célula na nossa igreja. Então, assim, o dia tá bem corridinho e recheadinho de coisas pra fazer. E a gente vai levar vocês pra acompanhar tudinho com a gente. Então agora partiu lá o mercado, que eu já tava me ajeitando aqui, que o Arthur tá me apressando, né? Apressando não, gente. Sim. Ela falou pra mim que ia sair. Falou assim, amor, eu trabalho à noite, né? Então eu cheguei em casa às 7h10. Ela falou assim, amor, 6h50 eu tô acordada. 6h50 eu vou estar praticamente pronta já. E agora são o quê? 7h40. Mentira. E 5. Vamos então, garotinho. Cara, que menino chato, meu irmão. Gente, tá um friozinho aqui. Nossa, agora tá me lembrando muito quando a gente tinha recém-casado, sabia? Aham. Uhum. Foi. Que sorrisinho fofinho. Sabe por que tá lembrando muito o começo do relacionamento? Porque quando a gente se mudou, era muito friozinho, né? É isso mesmo. Nossa, mas é que tá muito frio, gente, sério. E tipo assim, eu lembro que quando a gente tinha recém-casado, a gente, tipo, saía trabalhar juntinho assim, né? Né? A gente saía de mão dadinha assim, com mas blusinha. No começo do relacionamento, eu lembro que era muito frio. Era muito porque frio. Porque eu usava minha blusona, minha super blusa lá, tipo... Uhum. Gente, tipo assim, no começo também, lembra? Por causa eu também ficava saindo com essa blusa aqui, Arthur com essa toquinha. Então lembra muito, nossa. Agora a gente vai lá no mercado. E a gente vai de a pé mesmo, gente, no mercado. Estamos indo, né? De a pé mesmo, porque também o mercado é aqui pertinho. O mercado aqui pertinho, sabe? E a gente foi ver a bike do Arthur, tá sem... Tá com pneu murcho, irmão. Tá com pneu murcho. Então vamos assim mesmo, né? Tomara que o mercado seja um pouquinho vazio pra gente gravar bem. Mas eu acho que vai estar, porque agora vai dar 8 horas da manhã. Não é possível, não é possível que o mercado tá cheio. É que sábado geralmente enche mais, né? Mas enfim, vamos lá então. Gente, chegamos aqui no mercado e olha como tá organizada essa parte da hortifruti. Sério, a gente nunca tinha visto assim, porque como a gente geralmente vem no horário que já tá mais cheio de gente, a galera vai bagunçando, né? Mas tá tudo tão arrumadinho. Olha, gente, o valor dos chocolates por aqui. R$41,50 o... Nossa! 2 quilos. R$41,50 os bombom da Lacta. Não tá tão caro, né? Ah, é Lacta. Né? Olha a caixa de bombom na Nestlé, R$10,69. Deixa eu mostrar aqui pra vocês e comparando os preços aí na cidade de vocês. Olha, R$4,39 chocolate, 2 e pouco bis. Ah, mas é esse bis pequeno aqui também, né? A caixa deve estar bem mais cara, não é possível. 4 e pouco, acho. Ah, acho que até mais, sabia? Olha, esses bombons dessas marcas.
Não sei que marca é essa, Bombom. Bombom. Essa marca aí, olha as barras de chocolate. Nossa, tem várias promoções da LAC tá aqui, né? É, filha, vai achando aqui. É o Biz ali do outro lado. Presidente Arturo fazendo sucesso. Ah, os coelhinhos. Que fofinho. Olha, ah, até que não tá tão caro. Nossa, gente, eu achei que ia estar mais caro. Mas parece que em dia de normal tá mais caro, né? Quando não é Páscoa, é estranho isso. Minha promoção de Páscoa. Nossa, olha que legal as barras que eles fizeram. A gente pega dessa daqui, ó, gente, pra fazer, ó, 20,50. Nossa, o preço não sobe, né? Que bom. Acho que uma só, né? A gente vai quebrar mesmo? Faz sentido, ué. Olha, daí tem essa daqui. Chocolate blend. Eu não sei o que, que é blend. Esse blend. Será que é meio amargo? Acho que não. Acho que não, né? Acho que meio amargo tem branco. Ah, vai te catar, Arthur. É mesmo, né? Chocolate meio amargo. Olha, gente, os preços estão por aqui, ó. R$19,90, R$29,90. Esse daqui, ó. Que é em gotas, né? Que diz. Olha o valor do leite condensado por aqui, gente. R$4,69 é o mais barato que a gente achou. Da Piracanjuba. Mas tem esse daqui também da Tirol, só que tá R$4,18, acho. Esse daqui é uma marca que a gente não conhece, então a gente não vai comprar por conta disso, né? Tem esse daqui, ó, R$4,59. Ah, R$4,59 da Italac também, ó. Da Italac é boa. Aqui, ó, R$5,49 da Frimeza e o Moça, R$5,89. Então, assim, tá alto, assim, os preços, tô achando. Vamos levar, então, uns 5, gente, já de uma vez, que daí a gente não precisa ficar vindo no mercado toda hora, né, mesmo, porque já tá saindo bastante encomendinha pra gente fazer. Chegar aqui em casa, gente, e voltamos lá do mercado, gente. Nossa, que frio que tava nessa rua. Parece que tava mais frio do que quando a gente foi, sério. E tipo assim, quando a gente foi ainda tava saindo um sol, meio que querendo sair, não sair. E na hora que a gente voltou tava uma garoinha bem fininha assim, sabe? Nossa, daí dá um frio que só pela graça do Senhor. Enfim, agora já mostro pra vocês as compras que a gente fez ali. Tô enchendo aqui um pouquinho as garrafinhas. E aqui em casa a gente enche com a água da torneira mesmo, gente. É, vou também já fazer o meu café da manhã, mas antes vou mostrar também as compras que a gente fez. Olha só, meus amores, essas foram as coisinhas que a gente comprou lá no mercado. Aqui tá as coisas que a gente comprou pra gente mesmo. Peguei 3 pãozinhos pra gente tomar de café da manhã. O Arthur pegou esse pé de moleque, né, que ele ama, pé de moleque. E também peguei esse todinho pra eu tomar no café da manhã também. E aqui eu comprei esse papel toalha, que ele tava super baratinho lá no mercado, tava em promoção. E a gente tava sem papel toalha aqui em casa, vocês acreditam? Acabou. Então eu comprei mais porque é muito ruim, né, ficar sem papel toalha. Ainda mais quando a gente precisa limpar a mão, limpar a bancada aqui por causa dos ovos. Eu preciso, então já comprei agora. E também peguei dessa marca aqui, Italac, os leite condensado. Eu gosto bastante dessa marca. Então a gente pegou 5 leite condensado e uma barra, né, dessa marca aqui, Harold, confeiteiro. É muito boa essa marca e essa que a gente tá usando pra fazer os ovos. Ainda tem ali embaixo no armário, só que é bom já pegar uma, né, porque tá saindo até que bastante encomenda. Até o Arthur vendeu bastante lá no trabalho dele, gente. Então, assim, graças a Deus, tá saindo bastante. Vou fazer um pãozinho com margarina mesmo aqui pra mim. E hoje é sábado por aqui, meus amores. 3 horas da tarde, eu vou ir lá na igreja da minha sogra, que ela me convidou, porque vai ter culto de mulheres lá. Então, ela é da Assembleia de Deus, gente. Eu amo essa igreja demais. Amo estar lá com as irmãs. Já fui lá várias vezes. Então, assim, eu vou ir lá na igreja da minha sogra. E à noite tem célula daí na minha igreja mesmo, né? A minha igreja, gente, é a Menonita. Vocês sempre perguntam. A minha igreja é a Igreja Evangélica Menonita. E aqui de Curitiba é do bairro Lindóia. Então, a Igreja Evangélica Menonita de Lindóia, entendeu? Então, a gente vai na célula à noite e esse vai ser o nosso dia. Então, vamos acompanhando junto com a gente. Vou tomar agora aqui o meu cafezinho da manhã. Também vou fazer já o meu devocional com o Senhor Jesus. E no sábado, por ser um dia corrido, eu gosto de fazer o meu devocional de manhã, sabe? Geralmente, eu faço à noite, nos dias de semana. A maioria das vezes, eu faço à noite, porque de manhã eu faço a leitura bíblica do Velho Testamento, né? Estou com essa meta de 2024 para ler o Velho Testamento inteiro.
Então, assim, porque eu nunca li. Então, assim, de manhã eu leio o Velho Testamento e à noite eu faço meu devocional, que eu estou no livro de Tiago agora no momento. Então, assim, hoje, como eu sei que depois que eu voltar da célula vai estar tarde, eu vou estar com sono, vou estar cansada, eu sei que provavelmente eu iria procrastinar o meu devocional, Então, eu vou fazer ele agora pela manhã pra não correr esse risco de procrastinar, sabe, gente? Fica a dica pra vocês, porque às vezes não é realmente porque a gente não quer fazer, às vezes realmente a gente tá cansado, a gente teve um dia super cheio, super exaustivo e a gente acaba chegando em casa e dormindo, simplesmente tipo assim, nossa, esquecendo, sabe, de fazer o devocional. Não que isso seja motivo da gente se orgulhar, mas é bom a gente às vezes vigiar nessa área, poder perceber assim, nossa, eu posso fazer uma devocional de manhã, né? Então, por que vou deixar pra fazer à noite? Eu sei que eu vou chegar cansada, vou chegar exausta. Provavelmente eu iria procrastinar o meu devocional, deixar pro outro dia. Então, vamos substituir horários, né, gente? Porque o nosso momento com o Senhor, o nosso tempo com o nosso Salvador, tem que ser prioridade na nossa vida. Tem que ser. Não é algo que a gente deixa por último, ou não é algo que a gente fala, ah, tudo bem deixar pro outro dia. Não é. Então, vamos começar a pensar mais nisso, né? Começar a colocar o Senhor Jesus como prioridade, como ele realmente deve ser na nossa vida. Fiz aqui o meu pãozinho, só pão com margarina mesmo, eu gosto. Minhas irmãs amadas, tenho estudado aqui o livro de Tiago, gente, como falei pra vocês no meu devocional. E, gente, Tiago é um livro, assim, tão curtinho, é no Novo Testamento. Ele é tão, tão, tão curtinho, mas ele tem tantos ensinamentos pro nosso coração, gente. Ele, assim, é cada pancada. Eu tô apanhando tanto estudando esse livro, mas tanto, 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 tanto. Vou até compartilhar aqui com vocês sobre o capítulo 3, que ele fala o domínio sobre a língua. Vou ler aqui pra vocês entenderem um pouquinho melhor. Tiago capítulo 3, no versículo 3 em diante, diz assim: quando colocamos freios na boca dos cavalos para que eles nos obedeçam, podemos controlar o animal todo. Também tome como exemplo os navios. Embora sejam tão grandes e impelidos por fortes ventos, são dirigidos por um leme muito pequeno, conforme a vontade do piloto. Semelhantemente, a língua é um pequeno órgão do corpo, mas se vangloria de grandes coisas. Vejam como um grande bosque é incendiado por uma simples fagulha. Assim também a língua é um fogo, é um mundo de iniquidade. Colocada entre os membros do nosso corpo, contamina a pessoa por inteiro, incendeia todo o curso de sua vida, sendo ela mesma incendiada pelo inferno. Gente, nesse capítulo tá falando muito sobre a nossa língua. E aqui o texto até dá um exemplo que a língua, ela é um órgão muito pequeno, gente, muito pequeno. Semelhantemente a um freio de um cavalo que controla o cavalo inteiro. E também um leme do navio, que aquela coisa gigante é controlada por um simples leme que é ali a vontade do piloto, entendeu? Aquele negócio gigantesco é semelhantemente a nossa língua. Comparado com o nosso corpo inteiro, é um órgão assim, desse tamanho, entendeu? Mas ela, gente, pode controlar o nosso corpo inteiro. Ela pode ser tanto para bênçãos nas vidas das pessoas, quanto para a morte de alguém. E eu achei isso muito interessante, falou muito ao meu coração, porque assim, para o que eu estou usando a minha língua, sabe? Será que eu estou usando para bendizer o nome do Senhor? Não pode sair da nossa boca palavras de maldição, palavras de fofoca, falar mal dos outros. Gente, a palavra de Deus condena. Seguindo ali no versículo 9, a palavra mesmo fala: com a língua bendizemos ao Senhor e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feito a semelhança de Deus. Então assim, a gente não pode ficar falando mal das pessoas, a gente não pode ficar julgando o nosso próximo, falando mal da aparência dos outros, falando mal do que eles estão fazendo, e com a mesma boca tá adorando ao Senhor, porque todas as pessoas são feitas em imagem e semelhança de Deus. A nossa língua, gente, ela tem que ser usada como instrumentos na mão de Deus, e não pelo contrário, não ficar falando mal dos nossos irmãos, ou principalmente falando palavrão, falando coisas que desagradam a palavra de Deus, falando maldição. Não tem como, gente, da mesma fonte sair
aí água salgada e água doce. Então, se a gente se diz cristão, se a gente se diz servas do Senhor, servas de Cristo, da nossa língua, só pode ser palavras de vida, palavras que realmente abençoam as pessoas, palavras que realmente edificam a vida dos nossos irmãos. Porque se for para falar palavras de maldição, palavras que muitas vezes pode levar a pessoa à morte, e quando eu digo língua, gente, quando eu digo palavras, pode ser digitado também, porque hoje a moda é falar mal das pessoas na internet. A moda é alguém criticar alguma coisa lá, uma página de fofoca, postar alguma coisa, e as pessoas estão lá detonando aquela pessoa, que muitas vezes pode não ser verdade aquilo que aquelas páginas estão compartilhando. A palavra de Deus diz que a nossa língua controla o nosso corpo, gente. Com uma simples fagulha, você pode causar um incêndio na vida de alguém, você pode matar uma pessoa com a sua simples língua. Então, assim, é muito bom a gente vigiar, sabe, gente? A gente está todos os dias pensando naquilo que a gente realmente está falando, se realmente aquelas palavras que a gente fala agradam a palavra de Deus, agradam ao Senhor Jesus, se são palavras de bênção, ou se essas palavras vêm da sua carne. A nossa carne é podre, gente, a nossa carne vem do barro, e do barro voltará. Somos pecaminosos, somos pessoas imperfeitas, e precisamos todos os dias da graça e da misericórdia do Senhor para estar falando as nossas vidas, verdades, verdades que às vezes a gente não vai querer ouvir. Eu, gente, sinceramente, eu não gosto de ouvir essas palavras que eu tô falando pra vocês, porque eu também aprendo muito com isso, gente. Não é fácil pra mim, eu confesso pra vocês, não é fácil pra mim não cometer o pecado da fofoca, não cometer o pecado de falar mal, às vezes, das pessoas. Não é fácil pra mim. Isso é uma batalha espiritual que eu tenho que seguir todos os dias com o Senhor, e só com a sua graça e a sua misericórdia eu consigo. Precisamos estar vigilantes, gente, porque muitas vezes a gente não percebe as coisas que a gente tá falando. O Espírito Santo tá ali no nosso ouvido, nos incomodando, e a gente só tá ignorando, a gente só tá pensando nos nossos próprios prazeres. Porque não vou falar que é ruim, é bom, vamos dizer, entre aspas, você cometer ali o pecado, você tá falando mal das pessoas, você tá usando a sua língua ali pra jogar, às vezes, maldição na vida de alguém. Porque, às vezes, quando a gente tá falando mal dos outros, a gente tá jogando, sim, maldição na vida da pessoa, sabe, gente? A palavra nos ensina o quanto a nossa língua é poderosa, o quanto a nossa língua pode trazer vida pra uma pessoa, gente. Às vezes, uma pessoa que tá tão triste, está doente, está com depressão, está pensando em morte, está pensando em coisas ruins, a sua língua pode ser um instrumento na mão do Senhor. A sua língua pode ser algo maravilhoso na vida de alguém, gente. E vamos estar aprendendo isso juntas, vamos estar usando a nossa boca, usando aquele pequeno órgão que controla o nosso corpo inteiro, para estar sendo representadas como mulheres cristãs, mulheres virtuosas, que estão todos os dias na presença do Senhor. Gente, quis muito compartilhar essa mensagem com vocês, porque é uma mensagem que fala muito ao meu coração. Tenho, sim, problema com a minha língua. Às vezes eu falo demais, gente, demais, demais, demais. Coisas desnecessárias, coisas que não convêm pra alguns momentos, entendeu? Com a minha família, enfim, com as pessoas à minha volta. Então, assim, é algo que eu preciso controlar, a minha língua. E eu gosto, gente, eu gosto mesmo quando o Espírito Santo me constrange com o pecado. Eu gosto mesmo, porque é assim que a gente aprende. Ouvindo a verdade, o Senhor vindo e falando diretamente ao nosso coração. Isso aqui tá horrível, tá ridículo, melhore nisso. Eu amo quando o Espírito Santo faz isso, porque é assim que a gente aprende, ouvindo a verdade. Gente, o evangelho não é sobre a gente tá ali sendo consolada todo tempo, a gente tá ali, pegando na mãozinha e vamos caminhar, porque o evangelho é maravilhoso, o evangelho é super fácil. Não é. O evangelho, ele é testemunho, o evangelho, ele realmente é fonte de bênção, mas as provações fazem parte da nossa vida, as perseveranças, gente, as provas. É difícil, não é fácil seguir o evangelho. Se fosse tão fácil assim, todo mundo era crente, entendeu? Todo mundo era crente. Mas não é fácil, gente. Então, assim, vamos estar vigiando, vamos estar todos os dias seguindo firmes na palavra de Deus. Eu espero muito que essa palavra tenha edificado sua vida, assim como edificou a minha também, gente, pra honra e glória do nosso Senhor Jesus. Amém, minhas irmãs amadas. Acho que já vou ir fazer os meus ovinhos da Páscoa, né? Agora são 9 e pouquinho da manhã, ainda tá bem cedinho. Então, quero já adiantar os ovos por aqui, deixar tudo prontinho. Hoje eu não vou fazer tudo, né? Eu vou fazer só as casquinhas. Mas já quero deixar as casquinhas prontas e depois a gente fica mais tranquila, né, em relação ao horário. Vou dar uma dica pra vocês que a minha tia me deu, gente, e funciona super e é maravilhoso. Se você compra pão assim, igual eu, esses pão aqui de padeiro, que eu amo muito, né? Eu chamo de pão de padeiro, mas, enfim, pão de panificadora, pão francês.
Então, gente, quando você deixa nessa sacolinha que eles entregam pra você, o pão, ele murcha muito rápido mesmo. Então, a dica, deixa o pão numa sacola. Eu vou deixar nessa sacola aqui do mercado mesmo, que ele não murcha nada, gente. Ele fica exatamente do jeito que ele tá agora, ele dá, tipo assim, ele não fica crocante, mas ele não fica murcho, sabe? Isso é muito bom, dá pra você comer no outro dia tranquilamente. Quando a gente foi pro parque aquático no início do ano, a gente comprou um monte de pão e daí a minha tia falou, coloca no, na sacola, porque se deixar nesses pacotes vai murchar. E daí todo mundo, nossa, nada a ver, não sei o quê. E cara, deu toda a diferença, gente. Nossa, ela colocou na sacola e ficou, tipo, parecia que tava fresquinho, porque a gente esquentou, parecia que tava fresquinho. Mas na, no, os que tava no pacote, tava murcho, ele ficava meio duro assim, sabe? Nossa, eu fiquei, caraca, vou usar pra vida essa dica. E agora que eu comprei pão aqui, já vou dar a dica pras minhas irmãs abençoadas, né? Óbvio. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop, the first time that you stood me up. I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for, I'm still wanting more, yeah. I know just what to do, but still I want all of you. Oh please, give my heart a break, it's more than I can take. First you say you love me, gente, já limpei aqui a cozinha, né, e terminei também de fazer as casquinhas dos ovos e também já aproveitei e fiz a massinha dos ovos também, gente, que daí já deixa tudo pronto pra quando a gente for montar, já tá pronto, entendeu? A massa de leite ninho, já tá pronto também as casquinhas, né, algumas eu fiz, na verdade, 4, mas acredito que depois o Arthur vai fazer algumas mais. E daí a gente já deixa completinho, sabe, gente? E olha só, meus amores, como eu sei que vocês vão perguntar, olha, aqui tá a nossa lista de pedidos. Olha, tá vendo? Esses são os pedidos que saíram até agora. E a maioria desses pedidos, olha, gente, eles querem pra semana que vem, que é a semana da Páscoa já mesmo, sabe? Lá pro final da semana, dia 24, dia 30. Alguns que tá em branco assim é porque a pessoa ainda não falou a data pra gente, né? Então não tem como a gente saber, daí eu deixei assim em branco. E a gente vendeu até agora 2 já, olha, gente. Vendemos esses 2. E a maioria aqui que a gente já vendeu, ainda falta pagar a gente, sabe? Porque ainda a gente não entregou. E por enquanto está assim a nossa lista de pedidos, né? Das encomendas dos ovos, gente. E hoje já é dia 22. Então, não saiu tantas encomendas como a gente esperava. A gente esperava bem mais já pela data. E vocês perguntaram muito aonde a gente tanto anunciou nossos ovos, gente. E a resposta está aqui. A gente anunciou no Facebook, gente. Lá no Marketplace do Facebook. E foi aqui que o ano passado a gente teve muitas e muitas vendas. Foi aqui no Facebook, sabe, gente? Olha, esse ano até agora teve 17 cliques. Então, assim, e que a gente vendeu mesmo foi só uma. Então, gente, não dá pra gente saber se esse ano a gente vai conseguir faturar tanto quanto o ano passado, se a gente vai vender tanto aqui pelo Facebook, porque por enquanto não saiu tantos pedidos e nem, tipo, nem taxa de cliques, olha, tá bem baixa, na verdade. E eu já coloquei aqui faz uma semana. Então, assim, eu acho que esse ano não vai ser tanto quanto o ano passado, mas vocês me perguntaram muito, né, por onde que a gente tava vendendo. E a gente tá anunciando aqui, ó, gente, pelo Facebook. Você vem aqui nesse Marketplace, olha o tanto de gente anunciando ovo aqui, gente. Tem várias e várias pessoas anunciando chocolate. E daí você vem aqui nessa parte de vender, e daí você classifica aqui, ó, gente, ó, criar classificado. Aí você vende o teu produto, ó. Vende produto e anuncia aqui os seus ovos. É por aqui que a gente vendeu a maioria das coisas do ano passado e deu muito certo. Esse ano, não sei se vai ser igual ao ano passado, como eu falei pra vocês. Mas a gente tá vendo, né, gente? Vai que na última semana sai bastante pedidos. I don't know where she came from.
trying to turn me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Aproveitar que eu tô aqui editando o vídeo e vou responder uma coisa que vocês me perguntam muito, que é aonde eu edito os meus vídeos aqui do canal, né? Eu uso, gente, dois aplicativos pra editar. Eu uso o InShot e aqui eu uso mais ele pra cortar o vídeo, pra colocar as músicas. E depois eu uso o aplicativo CapCut, tá? CapCut, não sei como se fala, mas enfim. Ele também é muito bom, gente. Eu dou uma acrementada, coloco legenda, coloco alguns efeitos sonoros, tudo no CapCut, que eu acho que fica muito melhor no vídeo. E também é um aplicativo que tem mais diversidades, assim, de efeitos. Até efeitos no vídeo mesmo, sabe? Efeitos de vídeo. Tem várias coisas lá no CapCut que é gratuito, não é aquele pago. Nenhum dos dois eu uso a versão paga. Os dois eu uso a versão gratuita. Então, eu gosto muito desses dois aplicativos, gente. Eu tô respondendo isso porque vocês sempre me perguntam. Acho que em todos os meus vídeos, no meu Instagram também, vocês sempre vão lá e me perguntam que aplicativo que eu uso. E no Instagram é a mesma coisa. Uso os dois aplicativos, gosto bastante. E sobre as músicas aqui do canal, que vocês tanto me perguntam, gente, sério. Tipo assim, eu sinto que vocês amam a minha playlist de músicas aqui no canal, porque todo vídeo tem alguém perguntando: que música é essa, Vá? Que música é aquela do minuto tal? Que música é essa? Que música não sei o que, não sei o que. Então, tipo assim, vocês perguntam demais. E eu amo, porque eu amo a playlist que eu coloco aqui no canal. Todas as músicas que eu coloco aqui no canal são músicas que eu realmente gosto, músicas que eu acho animada. Gente, alguns vídeos de faxina que eu consumia no YouTube, que eu assistia, assim, pesquisava, sei lá, faxina. E daí eu queria assistir o vídeo e, tipo assim, eu achava as músicas mó paradona, assim, tipo assim, era só um toquezinho. Eu falei, gente, que preguiça, que ouvindo essa música dá mais preguiça ainda de fazer faxina, entendeu? As pessoas querem ver os vídeos e se animar, entendeu? Porque a pessoa quer ali faxinar a casa, ela quer estar tipo, vamos adorar, cantar bem alto, vamos celebrar, gritar bem alto, Deus aqui está entonizado no meio do louvor e dos seus povos. Claro, né? Não dá pra colocar a playlist que eu escuto. Que eu escuto de louvor por causa dos direitos autorais aqui do YouTube. Mas eu também pensei, gente, eu preciso de músicas animadas, entendeu? E na biblioteca do YouTube mesmo, né? Porque o YouTube, ele tem uma biblioteca só de músicas que é do YouTube mesmo. Você pode usar todas. Tem algumas músicas animadas lá também, sabe? E músicas que realmente são muito boas. Porque eu usava, gente, em dezembro que eu comecei a pagar aplicativo de música pra usar. Porque até... em janeiro, esse ano que eu comecei, verdade, foi em janeiro. Até dezembro eu usava a biblioteca de áudio do YouTube, gente. É só você pesquisar bem que tem algumas músicas bem animadas lá, músicas bem legais. E depois eu comecei a usar o aplicativo Epidemic Sound, que você... Sound, Epidemic Sound. Eu vou deixar aqui na tela escrito. Então, tipo, você paga esse aplicativo mensal. Dá pra você fazer um negócio anual lá, que daí você paga por mês. E daí, se eu não me engano, é R$40 por mês o plano anual, né? Então, assim, eu não achei um valor muito caro. Eu achei um valor ok pra eu investir aqui no canal. Ainda mais que é algo que eu coloco muito como prioridade, né? As músicas aqui, os efeitos sonoros. Eu acho que é muito legal aqui pro canal. Acho que dá uma vibe mais animada e tal. Porque não adiantava eu começar o vídeo de faxina toda animada e tal. E daí, tipo, a música mó com vontade de dormir. Ah, não, sério, muito desanimado. E daí eu resolvi investir isso no meu canal, gente. Então, assim, no meu canal eu não uso as músicas do YouTube, quase nenhuma eu uso, na verdade, agora que eu uso esse aplicativo. Porque eu acho muito legal, gente. Eu acho que deixa o vídeo também mais animado, mais... Assim, não fica muito chato de assistir também, né? Mesmo porque os meus vídeos têm 30 minutos, a maioria. Então, eu preciso, assim, deixar uma edição mais legal, né? Pra vocês assistirem. E agora, gente, que eu já terminei de fazer todos os ovos, né? Terminei todas as encomendas, deixei ali tudo pré-organizado. Mostrei também pra vocês, né? Por onde a gente tá anunciando, que é pelo Facebook. Agora, gente, eu vou ir tomar um banho, porque daqui a pouquinho a minha sogra vai passar aqui pra gente ir lá no culto, né? Das mulheres. Não vou lavar o cabelo hoje, porque eu já lavei o cabelo ontem, sabe, gente? Já escolhi o look por aqui. E como lá na igreja da minha sogra, né? Na assembleia, eles não costumam usar calça,
calça e tudo mais, por conta da doutrina, de costume mesmo da igreja, eu também não vou de calça, sabe, gente? Eu gosto de ir conforme o costume da igreja é, independente se é a minha igreja ou não, gosto de ir com o costume de cada doutrina, sabe? Então lá eu vou ir de saia, mesmo estando frio lá fora, eu vou ir de saia, porque lá eles costumam usar saia e também vestido, né? Mas eu vou ir de saia, vou ir com essa blusinha aqui também, porque é um casaquinho mesmo, porque tá um pouquinho frio, e essa blusinha por baixo, que ela é mais quentinha assim mesmo, ó, de golinha alta, e de sapato eu venho com essa bota alta, gente, que ela tá toda acabadinha, minha bota, ó, tá vendo? Mas eu gosto muito dela, não vou me desfazer dela não, ela é boa, ela é bonita, e tá meio descascando assim o couro dela, mas ela é linda, gente, então eu venho com essa bota, que é cano alto também, então ajuda a dar uma esquentadinha. Vou tomar um banho aqui, então, bem quentinho, porque eu tô com frio já. Afinal, tá esfriando real mesmo, gente. Nossa, o outono chegou com tudo, né? Tava um calor do caramba semana passada e agora tá um frio. Mas tudo bem, né? Glória a Deus por tudo. Eu tô amando esse friozinho, porque tava calor demais, gente. Demais mesmo. Agora tá dando uma refrescadinha. And I just wanna tell her how I feel, screaming out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you... Vou almoçar agora por aqui, gente. Olha esse prato. Que cheirinho mais bom desse feijão, gente. Sério, vocês não estão entendendo. Tá cheirando muito, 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 muito gostoso. Inclusive, no último vídeo eu gravei, né, o passo a passo como eu fiz. E tá aí no canal. Nossa, maravilhoso, gente. Sério, franguinho, saladinha. E aqui tem suquinho de uva, gente. Daqueles que já é pronto mesmo. E como eu já fiz almoço completo ontem, hoje não precisa, né, gente? Inclusive, eu amo fazer isso, sabe? Eu sempre faço na sexta-feira, porque no sábado eu sei que vai ser corrido. E se eu tiver que cozinhar ainda, aí não dá certo, gente, sério. E pra também a gente não ficar nessa de indo comer fora, ou pedir lanche, pedir comida fora, pedir marmita, a gente tem esse costume de deixar pronta a comida na sexta-feira, que daí sábado já fica ok. E é uma comida gostosinha, fresquinha, ótimo, gente. Quer dizer, fresquinha não é, né? Mas é ótimo. Gente, me maquiei correndo, porque minha sogra já tá aqui pra me buscar. E agora é 2h30, foi super corrido. E eu não tava nem pronta na hora que ela falou, tô indo. Então eu corri, passei um rímel rapidinho, um blush. Fechou, peguei aqui um batom, coloquei no bolso. E agora tamo indo lá na igreja. When you saw her in that dress. When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. Like you were out of breath when you saw her in that dress. When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. Olha quem está fazendo ovos da Páscoa. Já chegamos em casa por aqui, meus amores. Inclusive, não filmei tanto pra vocês lá no culto das mulheres, nem na célula. Mas meu celular ficou também quase acabando bateria lá, então não tava dando muito certo. Mas deu pra vocês ver um pouquinho. Na verdade, foi o culto das mulheres. Depois teve um chá maravilhoso, gente. Nossa, tinha muita coisa gostosa.
foi, assim, muito legal mesmo. Nossa, gostei bastante do convite, né? Eu fui convidada pela minha sogra. Eu gostei muito, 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 muito. O culto foi bem legal também. Depois da noite, a gente foi lá na célula da nossa igreja, né? Também foi uma bênção. Foi bem gostoso, gente. E chegamos aqui em casa. O marido tá ali fazendo algumas casquinhas pras nossas encomendas dos ovos. Mas, pra hoje, não tem encomenda nenhuma mesmo. A gente só vai deixar as casquinhas prontas pras futuras encomendas, aquelas lá que eu já mostrei pra vocês nesse vídeo, né? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia junto comigo, gente. E também, se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o like, pois me ajuda demais. Vocês sabem, né, que o YouTube entrega pra mais pessoas e o canal cresce mais também. E, gente, um super beijo e até o próximo vídeo do canal. Tchau!